Oi, turminha do Jardim 1, tudo bem? Hoje a nossa atividade é sobre a música sertaneja. Isso mesmo. E vocês sabem qual é o instrumento que é usado para tocar nas músicas sertanejas? É a viola. Isso mesmo. Quem conhece a viola? É bem parecido com o violão, né? A única diferença são as cordas. Então, vamos conhecer um pouquinho sobre a música sertaneja? E aí, crianças, gostaram? Vocês viram o músico tocando viola? Olha só o que a tia Dani tem aqui. Eu tenho duas violas e essas duas violas, elas são do mesmo tamanho ou são de tamanhos diferentes? São do mesmo tamanho, certo? E essas duas violas aqui são iguais, do mesmo tamanho ou tem tamanhos diferentes? Esta é pequena e esta é maior, certo? Então, vamos para a nossa atividade do dia? É no livro Estação Criança, na página 223. Olha o que nós temos lá. Nós temos um quarteto. Um quarteto é quando temos 4 músicos. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. 4 músicos. E quantas violas nós temos aqui? 1, 2, 3, 4. Mas o livro quer saber quais são as violas que têm o mesmo tamanho. Vocês conseguem identificar? Então, vocês vão pintar da mesma cor as violas que têm o mesmo tamanho. Combinado? Esta foi a atividade de hoje. Espero vocês amanhã. Um beijo. Tchau, tchau.